Oi, eu sou a Ana Cacau e hoje eu tô aqui pra falar com vocês sobre um assunto que já me perguntaram um pouco. Algumas pessoas perguntam: cadê o banco do Final Fantasy XIV? Não tem banco? Ou então, onde eu consigo vender os meus itens no Market Board? E até algumas dúvidas específicas de retainer já vieram até mim. Então hoje eu vim explicar pra vocês um pouquinho sobre retainer, como você consegue o seu, como você upa o seu e como você manda ele em aventuras pra trazer itens pra você. Lembrando que para ter um retainer você não pode ser free trial, você tem que ter o jogo comprado, tá bom? Então fica aí essa restrição, mas depois que você tiver comprado o jogo, você tá liberado, você pode ter dois retainers. E então vamos lá. Assim que você se junta ao grupo Sirens of the Seven Dawn, a minha filha comenta com você que vai te dar permissão para contratar retainers. Então a partir daí você já pode contratar seu primeiro retainer. Para contratar nosso primeiro retainer, a gente precisa falar com o Retainer Vocate, que está localizado nas principais cidades do jogo. Eu tô aqui em Linsa, Lominsa. O daqui de Linsa fica aqui no mercado, mas você vai identificar ele por esse ícone aqui, ó, Retainer Vocate, que é tipo dois hominhos, assim, um chapéu azul e um vermelho. Eu vou vir falar com o Vocate. Aí eu vou pedir pra hire um retainer, né? Ele vai deixar... Eu vou pedir pra contratar um retainer. Então, pra eu contratar meu retainer, eu vou fazer como se eu estivesse criando um char do zero. Da mesma forma que quando eu crio um char, eu preciso ter certas expansões pra criar certas raças, com retainer segue da mesma forma. Se você não tiver o Shadowbringers, você não consegue criar Viera e Hrothgar. Você pode dar load nas aparências que você já tem salvo, ou então você pode criar um char do zero. Você pode customizar ele como se você estivesse fazendo o seu personagem. Eu vou dar load no meu para dar uma acelerada. Vou criar essa Bunny Girl, ok? Eu posso colocar até voz, tá? Você pode salvar a aparência que você fizer igualzinho quando você cria um char. Nós vamos finalizar a aparência do retainer. E aí ela ainda vai perguntar algumas coisas. Tipo, eu posso escolher a personalidade do meu retainer. Eu vou colocar que essa daqui ela é educada. E vou contratar esse retainer, ok. Posso dar um nome pra ela. Esse nome é o que vai aparecer quando você estiver vendendo itens no Market Board. Então, cuidado aí com os nomes que vocês vão utilizar. Vou colocar o mesmo nome no meu char. E vou contratar esse retainer. Pronto, tá contratado. Pra eu acessar esse retainer, eu preciso de um Summoning Bell. O Summoning Bell, normalmente, eles estão localizados nos mercados das cidades. Normalmente, perto do Vocate sempre tem, né? Mas você também consegue identificar ele por esse sininho aqui. Ele normalmente fica pertinho do Market Board. Ele também pode ser encontrado nos distritos residenciais, nos quartinhos, né? Nos inns. E em outros acampamentos grandes, como lá em Mordona tem no Rivenant Stowe. E você também pode colocar o Summoning Bell como um item de housing, tanto no seu apartamento, como no seu quarto da FC ou na sua casa. Então, para acessar, eu clico no Summoning Bell. E aí vai estar aparecendo aqui, ó, a Oriade que eu criei agorinha. Então, tá aqui algumas informações do meu retainer, né? Eu posso escolher uma classe para ela, ou uma job, né? Dependendo quanto ela upar. Ela tem uma bag de 175 slots. Eu posso guardar gil nela. Eu posso vender itens no Market Board. E eu posso mandar ela em Ventures. Eu já vou falar sobre cada coisinha separadamente. Mas vamos entrar aqui no menu. Então, para guardar itens, eu vou aqui em Trust or Withdraw, né? Para quando eu quero tirar. E aqui tá a bag dela de 175 slots. Eu posso guardar tudo que eu tiver na minha bag. Eu posso colocar aqui. Posso colocar arrastando ou colocando em Trust Retainer. Se eu quiser colocar só um pouquinho, ó, posso colocar em Trust Quantity. Tipo, eu quero guardar só 10. Mas esse eu não quero. Enfim, dá pra guardar tudo aqui. Deixa eu guardar esse fantasia, vou não usar sem querer. Eu também posso guardar Gil. Da mesma forma. Withdraw é pra eu sacar, né? E Deposit é pra eu colocar. Então eu posso colocar aqui 1000 Gil pra ela. Ela vai guardar pra mim, que de novo gastar por acidente. E aí você vai ver que aqui no menu principal de início aparece, ó, já tem 8 itens guardados e 1000 gil depositados. Eu posso vender itens direto do meu inventário pro market com essa opção aqui. Então, quando eu clicar aqui vai aparecer uma lista. Eu posso vender até 20 itens ao mesmo tempo em um retainer. E aí é só pegar o item que eu quero vender, colocar aqui no market board. Eu posso nessa opção aqui eu posso comparar os preços. Então, se eu quiser vender, tá vendo? Tem gente vendendo por 50. Lembrando que o preço que aparece aqui é o preço individual, né? É aqui a quantidade do stack que a pessoa tá vendendo.
E aqui o total do valor. Então ela tá vendendo 3 por 50 cada e vai ser 150 se eu comprar esses 3. Então se eu quisesse vender, eu teria que colocar mais ou menos nesse valor, né? É bom pra ter uma base. E se eu quiser vender a vermelha, vamos ver. Já tá mais cara, ó. Tá 699, né? Tem 4, então vai sair 2.796. Tá valendo a pena? Então eu vou colocar aqui pra vender por 699. Igual a última pessoa deu um undercut. Eu coloco o valor. Se eu não quiser vender todas, eu posso diminuir aqui a quantidade que eu tô vendendo. Mas quando eu coloco, ele puxa meu stack inteiro. Então, cuidado, se você não quiser vender todos, você arruma aqui a quantidade e confirma. Ela tá vendendo, tá vendo? Tá aqui. Só que enquanto eu tiver com ela summonada, que ela tiver na minha frente, ela não tá vendendo, tá bom? Ela precisa estar guardadinha lá no Bell. E aqui embaixo, que tá escrito Linsa Luminsa, é a cidade, estado que eu tô, tipo, que ela tá vendendo. Algumas cidades têm taxas menores, normalmente são as cidades novas, então as três iniciais não fazem diferença. Mas se você tiver já no Endwalker, você pode colocar pra vender em Ucharlan, que eu tenho quase certeza que a taxa é bem menor. Você também pode vender os itens direto do inventário do seu retainer. Então aqui, ó, sell items in your retainer's inventory on the market. Aqui, tá vendo a bagzinha dela? Então se eu quiser vender o item, é a mesma coisa, é igualzinho. Posso comparar os preços e colocar pra vender da mesma forma que é direto da minha bag. View Sale History é pra eu ver o que eu já vendi, né? Aqui fica um histórico do que eu já vendi. E aqui eu posso deixar um comentário. Eu posso colocar o que eu quiser, tá bom? Se você quiser colocar alguma gracinha, quiser colocar alguma coisa de lore, porque tem gente que faz lore pro retainer. Mas eu gosto de colocar no comentário o que eu guardo naquele retainer. Então, por exemplo, aqui eu guardo materiais de craft. Porque aí quando você tiver mais de um, você vai ver aqui no menu inicial que você pode saber qual que é qual, né? Tipo, você coloca o mouse em cima e aqui ele aparece, ó. Materiais de craft ali embaixo. Então pronto, por enquanto, o básico de retainer é isso. Lembrando que você começa por padrão com dois retainers. Você pode contratar dois retainers. Aqui ele tá falando que eu posso contratar 5 porque eu tenho 3 extras. Eu já vou explicar como é que faz isso, tá? Mas é pagando. Então eu posso contratar outro, tá vendo? Mas por enquanto eu não vou, só queria mostrar pra vocês como faz. É só sempre falar com esse NPC aqui. Sobre aquilo que eu falei das cidades, ó, aqui no Vocate você consegue ver as taxas, ó. Quando eu clico nela, ela aparece. As taxas de Linsa, Gridania ou Datam normais. A de Ishgard, Kugani ou Charlan estão reduzidas. E aqui ela pode te explicar um pouco mais sobre as taxas. Então, normalmente quando eu já saí das cidades iniciais, eu coloco nas próximas, tá vendo? Que a taxa é reduzida. E é isso aí. Agora, para eu explicar melhor para vocês sobre as ventures, primeiro a gente precisa dar uma job pro nosso retainer. E para isso a gente precisa fazer uma quest que chama All Ill-Conceived Venture. Aqui em Linsa Luminsa fica aqui no Lower Decks, pertinho do cristal. Mas é uma side quest, fica marcadinho azul assim no mapa. Vou colocar aí na tela onde que fica em Uldah e em Gridania para você se localizar melhor. Fazer uma quest aqui, beleza, concordo. E nós vamos encerrar a quest aqui no Retainer Vocate. Como reward dessa quest, a gente já ganhou 6 ventures. Mas eu vou mostrar pra vocês também como conseguir mais ventures, que é aquela moedinha. Pronto, desbloqueei a opção venture, então eu vou vir aqui no meu Summoning Bell agora. E agora eu posso atribuir uma classe pro meu retainer. Bom, o retainer ele só pode ter as classes e as jobs que o meu char já upou. Então, no caso aqui nesse out, eu só upei Conjurer e agora eu sou White Mage. Então, eu vou precisar colocar o meu retainer como Conjurer, porque é a única job que eu upei. Aqui estão todas as jobs disponíveis, né? Todas as jobs que o seu retainer pode ser. Ele pode ser Gladiator, Marauder, Conjurer, Pugilist, Lancer, Rogue, Archer, Thaumaturge, Arcanist, Miner, Botanist e Fisher. Pode ser Gatherer, mas não pode ser Crafter, porque não, ele não faz nada. Mas o Gatherer é bem interessante, que ele pode buscar materiais pra você. As de combate todas têm meio que a mesma função. Então é melhor você colocar a job que você tem level mais alto, porque aí sempre vai estar no seu cap do level. Não vai ficar pra trás. Então eu poderia colocar Marauder, porque eu abri nesse char. Mas o que eu tô upando é Conjurer, então eu vou colocar Conjurer pra ela poder me acompanhar no nível.
Ela vai começar nível 1, então eu vou colocar ela como Conjure, e aí eu posso colocar Gear nela. Aqui em View Retainer Attributes and Gear, eu preciso colocar uma arma pra ela, vai ter que ser uma arma level 1, porque ela é level 1. E eu tenho uma aqui, caso você tenha jogado a sua fora, você pode comprar num NPC vendedor de arma de qualquer cidade. É bem baratinho, não se preocupa com isso. E eu também posso colocar roupinha nela, só que aqui por enquanto só posso pôr roupa level 1. Então, meio que não vai fazer muita diferença, mas eu posso pôr, posso colocar até por estética, se você quiser colocar peninha na cabeça dela. Eu posso colocar glamour nela também, tá? Só que pra ela aplicar o glamour, eu preciso colocar o item na minha bag, aplicar o glamour nesse item e equipar nela. Já já eu mostro melhor como é que funciona. Mas tá, ela tá com uma arma, então agora ela é oficialmente uma conjurer. E agora eu posso colocar ela pra fazer missões, pra ela upar, porque ela tá level 1. E level 1 ela não vai ser muito útil, né? Então aqui em Assign Venture, eu posso mandar ela em missões. Por enquanto, eu só posso mandar ela em missões de Hunting e missões de Field Exploration. As de Hunting, eu posso escolher algum material para ela me trazer. No caso, no nível 1, ela só pode me trazer Animal Skin. Dura uma hora e ela vai me trazer 5 Animal Skin. Mas se eu quiser mandar ela na Field Exploration, ela vai demorar 18 horas. Então, normalmente eu coloco 18 horas ou quando eu tô tentando pegar alguma coisa específica, que eu já vou também explicar melhor. Ou então, se eu vou dormir, vou ficar várias horas sem logar, aí compensa deixar 18 horas, porque pelo menos eu não tô desperdiçando o XP. No caso aqui, eu vou colocar uma hora. Mas eu vou pra outro char pra mostrar melhor, pra não ter que ficar esperando uma hora, né? Mas, bom, esse uma hora é uma hora da vida real, tá? Não é uma hora do jogo. Acho que é importante deixar isso muito claro. E você pode ver como é que tá, você não precisa vir aqui até o Summoning Bell pra ver quanto tempo falta, caso você queira consultar, você pode apertar Ctrl U, que são seus timers, e aqui em Ventures, ó, tá 0 de 1 complete, posso clicar e aí aparece minha lista de retainers, né, e quantos minutos faltam pra ela terminar essa Venture. Quando seu retainer terminar sua Venture, vai aparecer aqui no menu complete, tá vendo? Então eu vou vir até o meu Sage Sun e vou vir aqui, ó, em View Venture Report. Bom, ele me trouxe uma mesa. Era Quick Exploration. E aí aqui eu posso dar Reassign pra ele voltar pra mesma Venture que ele tava fazendo anteriormente, que era uma Quick Exploration. Ou eu posso confirmar pra aceitar e colocar ele numa outra diferente. Depois de um certo nível, você vai receber a Quick Exploration, que é uma exploração de uma hora, que ele pode trazer vários itens diferentes. Ele pode trazer gear, item de housing, ele pode trazer uma caixinha que pode conter tinta, ele pode trazer tinta rara e ele pode trazer também um item que chama Retainer Fantasia, que é pra mudar a aparência do seu retainer. Então é bem legal que a Quick Exploration, se você não tá atrás de nada específico, é legal ficar mandando, ele upa rápido e pode trazer itens bem legais pra você. Eu vou colocar ele no Field Exploration agora, e esse daqui é... Tem algumas Field Explorations que ele pode trazer itens especiais. Alguns são de jobs de gather específicas, né? Tem itens que só podem ser trazidos por botanist, ou por fisher, ou por miner, ou itens específicos de job de combate. Esses itens são principalmente minions, né? Que são minions mais raros. Tem o minion do cachorrinho, do carrinho, do gatinho. Enfim, tem vários rewards legais que eles podem trazer, e é bom ver porque normalmente são de Field de Exploration específicas. Vocês vão ver que elas são diferenciadas por números romanos aqui, então tem que dar uma olhadinha em qual item você quer, qual o número da Field Exploration que pode trazer, né, qual job que pode trazer, e então mandar ele. Mas só pra exemplificar aqui, eu poderia mandar ele aqui nessa 8, eu não sei o que traz, tá gente, tô só mostrando, porque aqui tem o XP que ele vai receber, o item level necessário para ele fazer essa exploração, porque, assim, ele já tá a nível alto, mas pode ser que ele não esteja muito bem equipado. Então, ele tem o item level que ele precisa cumprir, ele vai custar 2 ventures, e ele demora 18 horas. Eu vou dar um assign aqui, ele vai nessa venture. E um detalhe, tá? Você só pode trocar a gear dele e colocar glamour e tal, trocar job, essas coisas, se você... Se ele não estiver fazendo nenhuma viagem. Então, se eu quiser tentar desequipar aqui, ó, ele não desocupa, tá vendo? Porque ele tá ocupado. O retainer tá ocupado, no caso.
Então não dá. Para você mexer nele, ele precisa estar sem nenhuma venture. Se você quiser cancelar, você vem aqui e dá recall, que ele volta, tá bom? Mas você vai gastar as ventures, então não vale a pena, a não ser que você precise muito trocar a venture que ele tá. Vocês estão vendo que o meu retainer, ele é um gladiator, mas ele já tem nível para ser um paladino, então eu vou fazer com que ele vire um paladino. Quando eu clicar aqui, ele vai falar para mim que eu preciso de uma cópia de um Modern Vocation, então eu preciso ir lá no Vocate, lá na cidade. Eu vou em outra cidade agora para mostrar para vocês, eu vou para Gridania, e vou conseguir um Modern Vocation para poder colocar job nele. Em Gridania, ele vai ficar aqui, ó, no mercado. Oi, moça. Lembrando que você pode ter dois retainers de início, né? Então, vale a pena contratar os dois já, porque você não perde nada com isso. E aqui em Inquire About Retainer Jobs, eu posso comprar um Modern Vocation. Ele vai me custar 40 ventures. Ainda bem que nesse out eu tenho. E pronto. Aqui tem um Summoning Bell do ladinho, então eu já vou usar esse. Vou chamar o Sage Sun e vou colocar pra ele ter uma job. E eu vou colocar ele de paladino. Posso dar assign, eu entrego o vocation pra ele e pronto, ele virou um paladino. Por que paladino? Porque é a job que eu tenho upada mais alta. Eu tô com um paladino 73 nesse out, então ele vai poder chegar até o level 73. Aqui em retainer, attributes in gear, eu posso trocar a gear que ele tá usando. Deixa eu ver se eu tenho algo melhor pra deixar ele usar aqui. Essa roupa que ele tá usando é 32 e ele tá nível 38. Pode ser que eu não tenha nada melhor pra entregar pra ele. Então tá, a melhor que eu tenho é essa aqui, ó. Mas sem condições de deixar meu retainer assim, gente. Não tem como. Então o que que eu vou fazer? Eu vou desequipar dele. Já volto, Sage Sun, só um minuto. Aí eu vou pegar esse item que tá aqui no meu Ctrl I, que era esse aqui. E vou aplicar um glamour nele. Cast glamour. Aquele tava, ele tava bonitão, né? Mas eu posso colocar outras roupinhas nele, se eu quiser. Vamos colocar esse Alpine Coat, ele vai ficar chique. Agora eu volto nele e equipo essa gear que eu apliquei o glamour. E tadã! Não é mais aquela gear feia. Pronto, agora eu tô aqui no meu main tem mais opções pra eu terminar de mostrar pra vocês. Como eu disse, eu deixo tudo separadinho, ó, os... Mais ou menos, né? Mas eles têm comentários, tá vendo? Aqui ficam os totens, itens de troca. Aqui tem gear. Aqui, como é variado, eu não coloquei nenhum comentário ainda. Aqui item de crafting. Eu guardo todo o meu gear aqui, praticamente. Se você ver, minha bag tá bem pobrinha. Eu guardo todo o meu dinheiro pra não ficar gastando à toa. Aí, se você me perguntar por que eu tenho tanto retainer, você pode dar uma olhada na bag dos meus retainers, como estão. Eu tô com 3 botanists por causa da missão que eu tava mandando eles. Se eu trocar a job, eu tenho que upar tudo de novo, tá? Então, escolhe bem aí quais jobs você vai atribuir aos seus retainers. No caso, eu tenho uma de combate, 3 botanists e 1 fisher. Então, se eu colocar Quick Exploration, funciona da mesma forma, tá? Eu não preciso de level mínimo, eu só vou mandar ele nessa Quick Exploration e ele vai me trazer qualquer tralha. Ah, Field Exploration, ele vai me trazer algum item aleatório junto com a bolsinha de dinheiro. Lembrando que algumas dessas ventures pode trazer alguns minions exclusivos. Então eu tava mandando ele nessa 28 aqui, que pode trazer, acho que é o cachorrinho. Ou o carrinho, agora eu não lembro. Mas ele tá aí. O Zhongli aqui, ó, ele pode me trazer coisas aleatórias porque ele tá em Quick Exploration. Então deixa eu mostrar pra vocês. Ele me trouxe um cristal. Que bom, hein? Ah, deixa eu ir em outro. Ah, o Vet Vendor também tava na Quick. Ele me trouxe, tá vendo? Ele me trouxe uma Gear Level 70, muito aleatória, de Samurai Monk. Bem aleatória mesmo. Mas esses itens são bons, na minha humilde opinião, por quê? Porque agora eu posso pegar esses itens... E aí depende do seu rank na Grand Company, tá? Mas o que eu faço é entregar todas essas gears na Grand Company pra poder ganhar selo, pra poder trocar por Venture. Por isso que eu vou ter sempre uma quantidade razoável de Venture, porque eu vou trocando esses itens que eles me trazem por mais selo, por mais Venture. Eu costumo pegar Venture lá da Grand Company mesmo, sempre. Mas tem outras formas de você conseguir Venture.
E quando seu retainer tiver uma job de gather, você vai ver aqui que eu posso selecionar o que, que ele pode trazer pra mim. Ai. Pera aí, fiz caca. Deixa eu return, pera. Deixa eu dar um recall nele, que eu fiz caca. Se eu vir aqui em Assign Inventory e vir em Botany, eu posso escolher um material pra ele me trazer. Então, vamos supor, eu tô precisando muito de cebola. Só que eu não gosto muito de ficar lá pegando, demora e tal. Então eu posso mandar o retainer me trazer. Com o level que ele tá agora, ele vai me trazer 20. Ele vai me trazer 20 Alien Onion em 1 hora. Então vale muito a pena. Se você puder ficar renovando, ele vai te trazer 20 por hora. É zero esforço. E isso serve para coisas antigas também, tá? Tem coisas antigas também. Ah, e uma coisa importante aqui que dá pra ver que tem vários que eu não consigo pegar. Isso daqui é porque esses materiais eu nunca coletei como botanist. Então, para eu habilitar eles aqui, eu preciso equipar meu botanist no meu char, ir lá na área que pega esse item e pegar. Enfim, acho que deu para entender, né? E os de combate, eles também podem me trazer materiais que eles só vêm se eles droparem de um animalzinho. Então, tipo, aqui, hunting. Para hunting, eu posso escolher, tá vendo? Tem carne, tem ovo, tem couro, enfim, itens que eu teria que matar animais para receber, tá vendo? Carne aqui, leite. O meu retainer pode trazer também, tá? A quantidade também depende do e-level dele. Enfim, muito bom, principalmente quando você precisa de alguma carne para fazer food ou leite, vale muito a pena mandar o retainer para buscar para você. E ele também demora só 1 hora, tá vendo? Então vale muito a pena. Bom, e para você adquirir Venture, como eu já comentei anteriormente, eu recomendo que você pegue pela Grand Company com selinhos, mas caso você não queira, tem outras opções. Uma das opções são Guild Leves. Eu, sinceramente, nem gosto de fazer, tenho muita preguiça de fazer Guild Leve, então eu não faço, eu nunca pego Venture por lá, não sei se eu recomendaria você pegar. E uma outra forma, que aí talvez possa valer a pena, que não é a Grand Company, né, que é onde eu pego, são nas Beast Tribes. Então, por exemplo, aqui na Beast Tribe dos Vanu Vanu, eles vendem Venture, então eu tô aqui no vendedor. Eu vou pedir para trocar Vanu White Bone. E aqui em Others, ele tem disponível Venture, custa uma moedinha da Beast Tribe, né, uma Bone. E eu posso comprar 51, né, eu já tenho. Essa quantidade aqui é a quantidade que eu tenho. E eu posso gastar então as minhas moedinhas da Beast Tribe por Venture. Tem outros itens também, então compensa dar uma olhadinha se você não quer nada antes de despejar todo o seu as suas moedinhas aqui. E uma última forma de pegar Venture que eu conheço, né, e que eu acho que vale a pena é por Allied Seals. A gente vai vir aqui para Forgotten Knight e falar com o Ardolain. E ele vende Venture aqui no menuzinho dele por quatro Allied Seals, né? Que é a moedinha de Hunt do Heavensward, do Stormblood. Você troca por Venture, tá? Uma Venture por quatro Allied Seals. Então, fica aí seu critério. Lembrando que você pode consultar no seu Ctrl-C quanto que você tem dessas coisas. Aqui em Battle você consegue ver quantos selos você tem. E aqui em Tribal você consegue ver suas moedinhas de Beast Tribe. E em Common você consegue ver quantas Ventures você tem. Então, cuida direitinho, cuidado para não gastar à toa. Mas se gastou à toa, tá tudo bem, não se desespera, tudo dá para farmar de novo, tá bom? Então, sem crise, vai dar tudo certo. Por último, mas não menos importante, como conseguir mais retainers? Eu só tenho dois mesmo? Eu só posso ter dois? Você só pode ter dois dentro da assinatura normal do jogo. Você tem direito a esses dois retainers. Mas se você for um acumulador que nem eu, ou quiser maximizar e potencializar a quantidade de itens que você consegue, ou de, enfim, o farm aí dos materiais, o que você quiser fazer com mais retainers, você pode contratar mais retainers lá na Mogstation. Você contrata serviços adicionais e cada retainer custa 2 dólares por mês, ele é cobrado junto na sua assinatura. E assim que você contrata, ele é cobrado proporcional ao restante da sua assinatura. Depois ele vem cobrado junto com a mensalidade normal do jogo. E bom, gente, sobre retainer é isso. Espero que eu não tenha esquecido nenhum detalhe. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui para mim nos comentários que eu vou tentar responder da melhor forma possível.
E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, e também me segue lá na plataforma Roxinha, onde eu faço lives de segunda a sexta a partir das 4 horas da tarde, quase sempre de Final Fantasy XIV. Atualmente eu tô fazendo o New Game Plus da MSQ do A Realm Reborn, então se você tiver curiosidade, eu tô salvando também os vídeos lá como destaque, e tô aí me aventurando nas primeiras quests do jogo tudo de novo, relembrando alguns momentos, e tá sendo bem divertido. Eu vou ficando por aqui então, um beijo e até o próximo vídeo.